Nesse vídeo, eu vou mostrar para vocês um pouco das louças que eu uso no Panela Terapia. Eu tenho muita coisa de cozinha aqui em casa. Por conta do meu trabalho ser relacionado a isso, eu compro e recebo muitas coisas das empresas também. Eu separei algumas mini louças que eu uso muito para finger food, para porções individuais, para mostrar para vocês e também para dar uma ideia de como elas podem ser usadas. Vamos começar pelas caçarolas ou cocotes, que são essas panelinhas aqui. Você pode usá-las para servir porções individuais de pratos quentes ou frios. Pode mesclar várias delas com formatos diferentes, cores diferentes e uma bandeja bem bonita para servir de uma maneira mais informal. Pode usar sua criatividade. Agora as colheres de degustação. Essas colheres foram feitas para que quem se sirva prove o conteúdo delas em uma única bocada. Você pode servir doce ou salgado nelas também da maneira que você quiser, mas não porções muito grandes para não ficar desconfortável na hora de comer. Agora os ramequins ou ramequins. Eles são esses pequenos potes de material refratário que podem ter cores e formatos diferentes. Esses meus de coração, toda vez que aparecem, fazem o maior sucesso. Esses potinhos também são bons para fazer o mise en place, que é aquela organização dos ingredientes antes da gente começar uma receita. E já que estamos falando de itens de cozinha, vou aproveitar para dizer que eu estou desapegando de algumas coisas. Apesar delas não fazerem mais sentido para mim, podem ser úteis para outras pessoas. Eu coloquei dois anúncios com um conjunto de produtos para vender. E 100% do valor arrecadado eu vou doar para o Núcleo Teterê, que é uma instituição que eu já conheço, já apoio. Todos esses produtos também vão para o livro de receitas autografado do Panela Terapia. Para isso, eu usei o aplicativo do OLX, que é fácil, rápido, prático e seguro. Na OLX, vocês podem comprar as coisas bacanas, como essas que eu estou vendendo, e também desapegar daquelas coisas que não são mais essenciais para vocês. Ah, e também não tem custo nem para vender, nem para comprar. É só baixar o aplicativo que rapidinho você vende tudo. Eu vou deixar o link para vocês baixarem o aplicativo da OLX e para vocês verem as coisas que eu estou vendendo também. É só clicar na descrição do vídeo em mostrar mais. Corre lá para o OLX!